Para os seus olhos, escolha sempre o melhor. E o melhor, sem dúvida, você encontra aqui, na Ótica Graciosa, Avenida Brasil, entre T4 e T5. Dá só uma olhadinha na diversidade de opções que você vai encontrar em armações para o seu óculos de grau. Tem também uma linha toda especial para a criançada, da Turma da Mônica e da Turma do Seninha. E é claro, para você que quer andar na moda com muito estilo, elegância, tem óculos solares, armações esportivas, modelos clássicos e casuais. Aqui você encontra modelos exclusivos que vão combinar com o seu estilo. Óculos solares e relógios com várias marcas e estilos com o precinho que você merece. É na Ótica Graciosa. E tudo isso em até 5 vezes no cartão. Ótica Graciosa, estilo e qualidade que combinam com você. Avenida Brasil, entre T4 e T5.